Olá pessoal, sou a Jaqueline, seu canal Estante Alada e eu já estou de volta para compartilhar com vocês as minhas leituras, tudo que eu li, tudo que eu estou lendo até esse mês de março. É uma atualização de leituras do mês de março e eu li muita coisa boa, vou compartilhar tudo com vocês, mas antes de começar, vou pedir para você dar o seu joinha, se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito, ativar as notificações no sininho que está aqui embaixo, compartilhar esse vídeo se você gostar, me seguir no Instagram, isso tudo ajuda na divulgação do canal. E lembrando também que o link da Amazon vai estar aqui embaixo caso você queira comprar qualquer um desses livros que eu aqui citar ou qualquer outro produto sem nenhum outro custo adicional, tá bom? Então eu vou começar com um livro que eu li no Kindle, que foi muito proveitosa essa leitura, que é o livro Clube de Leitura, Descubra Como Fazer Fazendo, da Camila Brits Caetano. Aqui a Camila vai compartilhar a experiência dela com o Clube de Leitura. Ela tem um clube de leitura, acho que desde 2012, e aqui ela fala sobre o aprendizado, sobre os desafios que aparecem no clube, né? É, sobre compartilhar experiências, fala sobre os aprendizados, os benefícios de se ter um clube, a escolha do livro, o compromisso de estar ali presente nas datas marcadas, como marcar data, agendar, né? Isso tudo ela fala um pouquinho sobre a experiência dela, e no final do livro ela cita alguns livros que eles debateram e compartilharam, né? É muito interessante para quem quer abrir um clube de leitura. Eu acho que é fundamental assim você conhecer experiências, né? E fica aí a dica para quem quiser. Aqui no caso, ela compartilha as experiências presenciais. Hoje a gente só pode fazer clube da leitura, mas virtualmente. Mas se alguém tem interesse aí de conhecer um pouco mais, eu super indico essa leitura. É, o próximo livro que eu vou mostrar aqui, eu li no clube de leitura também, né? Foi uma leitura compartilhada virtualmente. É, o livro é o Úrsula da Maria Firmina dos Reis. E, gente, que leitura excelente! Inclusive, eu quero mandar um beijo para todas as meninas que participaram do clube de leitura. Foi muito bom. Foi uma leitura, assim, muito proveitosa. Eu acho que se não fosse o clube da leitura, talvez eu não teria lido esse livro. E esse livro aqui foi escrito por uma mulher negra. Que era do Maranhão em 1859, e é um livro ultra romântico, considerado ultra romântico, né? Aqui nós vamos ter a história da Úrsula. Úrsula, ela está na casa dela, ela tem uma mãe que é doente, né? Ela cuida da mãe dela que é doente. Quando Tancredo passa pelas terras dela, né? E ele acaba caindo do cavalo, e o escravo lá, o Túlio, vai lá e ajuda ele para melhorar, né? Pega ele, ajuda, leva para a casa de Úrsula e ali desenvolve alguma coisa. O interessante desse livro é todo o contexto histórico. A autora bate muito na tecla da escravidão, né? Como aquele tempo foi difícil, as dificuldades, aquela coisa horrorosa que foi a escravidão, que a gente já sabe, mas o jeito que ela conta aqui é muito vivo, é quase palpável. Eu achei isso muito interessante. E assim, gente, leia Úrsula. Eu acho que ele está gratuito na Amazon. Eu vou deixar aqui o link se tiver aqui para quem quiser conferir. É um livro que vale a pena, tá? É claro que no final a gente pensa assim, nossa, poderia ser diferente, mas a gente tem que lembrar do contexto histórico. Então, eu acho que valeu super a pena essa leitura e super indico. O outro livro que eu li, gostei muito, até mostrei no último book haul aqui, é o livro Floradas na Serra da Dinah Silveira de Queiroz. Aqui nós vamos ter a história da Elsa. A Elsa tem sua vidinha tranquila em São Paulo. Ela tem um noivo que mora no, na Inglaterra, está estudando, e assim que ele voltar, eles vão casar, né? E ela mora com a mãe, com o pai, com o irmãozinho dela, mas ela é acometida por tuberculose. E aí ela sobe para Campos do Jordão, porque ali o clima é mais ameno, né? E ali tinha muitos sanatórios e tinha casas que acolhiam pessoas, né, moças no caso dela, né, para poder tentar se curar dessa doença, né? Então ela vai para Campos do Jordão e fica na casa de Dona Sofia, que é tipo um pensionato, né? Tem outras meninas lá, tem mais três meninas lá que também tem tuberculose, e lá elas enfrentam o desafio da doença, da busca da cura. Tem um médico que vai constantemente lá e elas vão também para o hospital para tirar radiografia do pulmão, fazer outros exames, né, e fazer o tratamento em geral. E ali ela convive com essas meninas, o cotidiano dessas meninas, cada uma diferente, né, da outra. Então elas têm cada uma tem uma personalidade diferente. Então algumas têm atritos, né, é a vida do cotidiano. Outras são mais amigáveis, mas algumas buscam a liberdade, né, outras não querem saber. Uma não quer saber do tratamento, ela quer viver, sair pelos campos.
e eu achei isso muito interessante. É um livro, eu achei um livro muito sensível e eu senti como se eu estivesse em Campos do Jordão, né? As araucárias, os pinheiros que tem lá presente. Eu já tinha vontade de conhecer e depois de ter lido esse livro, eu fiquei com mais vontade. Então, é um livro muito sensível, eu gostei. Eu acho que, não sei se todo mundo vai gostar tanto quanto eu gostei, mas eu acho que é um livro que vale a pena um período difícil, né? Um livro que foi escrito em 1939, a tuberculose ainda era muito presente naquela época e muita gente que tinha essa doença, falecia, né? Infelizmente. Vale a pena conhecer. Eu gostei bastante desse livro. E a Diná escreveu A Muralha também. Esse livro virou filme no cinema, tá? E depois ela escreveu A Muralha, também um livro que virou, acho que minissérie. Então, ela é uma escritora bem aclamada e ganhou vários prêmios também por aquele livro. Li também A Montanha Encantada, da Maria José Dopré. Muita gente fala bem desse livro, né? Depois que eu mostrei esse livro aqui, muita gente falou que leu na infância. E é uma leitura divertida, que nós vamos ter uma continuação da Ilha Perdida, embora você pode ler separadamente. A autora só faz menção da Ilha Perdida em alguns momentos aqui, porque os personagens da Ilha Perdida também estão nesse livro, né? O padrinho que acolhe as crianças lá, né? As crianças, uma das crianças um dia vê um brilho muito intenso na montanha e ela conta para as outras crianças e ninguém acredita. Ela conta para o padrinho também e o padrinho não acredita, até que todo mundo vê aquele brilho muito intenso. E o padrinho resolve fazer uma expedição com as crianças para lá para saber o que está acontecendo naquela montanha. Então elas vão para lá, são vários dias de subida com cavalo, com alimento, com mantimento, uma excursão mesmo, né? Para fazer um acampamento ali. E eles vão naquela luta para subir a montanha. E quando chega lá, um grupo de crianças se separam e elas acabam encostadas numa pedra e essa pedra gira. E elas acabam dentro de uma cidade subterrânea, que é uma cidade dos anões. E aí muitas coisas acontecem, é divertido. Eu gostei bastante, eu gosto da escrita da Maria José Dupré. Me deu uma saudade da infância. É um livro, assim, que vale a pena as crianças lerem. É bem nostálgico mesmo. Eu não li na infância, mas eu senti a nostalgia das pessoas falando dele. Lendo também, eu me senti na infância. Eu acho que vale muito a pena essa leitura também. Um outro livro que eu li aqui e gostei bastante é o livro Ciranda de Pedra. Assim, tem algumas ressalvas, deixa eu falar. Eu já li ele há muitos anos atrás, foi uma releitura e eu gostei. Vai falar sobre a vida da Virgínia. O foco da história é na personagem Virgínia. Virgínia mora com a mãe, numa casa mais simples, a mãe Laura, e mora com um homem que ela chama de tio, que é o Daniel. A Laura e o Daniel são companheiros, né? A mãe se separa do pai dela, que é o Natércio, e Virgínia não entende o que que acontece ali, porque as irmãs dela, Otávia e Bruna, moram com o pai numa linda casa, né? Eles têm uma condição financeira muito boa, e ela sofre privações com uma mãe que é doente mental, não fala muitas coisas que tem a ver, e ela o sonho dela é ficar lá junto com as irmãs, né? E sair daquela vida que ela tá ali. Ela sabe que ela tá ali para ajudar a mãe, né? Ela mora com a mãe desde que era bebê. E mas ao mesmo tempo ela sente desejo de estar ali com as irmãs que tem uma condição financeira melhor e tá com os amigos, tem uma vidinha própria. Quando ela entra ali, ela sente meio intrusa ali no meio. E a irmã dela, uma das irmãs dela, tem um relacionamento muito afetivo com Conrado, um rapaz que ela tem um amor platônico por ele. E ela tá ali tentando entender o que que está acontecendo. Como eu disse, é um livro mais focado no personagem. Não é um livro muito focado no enredo, é mais no personagem. A gente vê o crescimento da Virgínia, né? Na primeira fase ela é criança, depois na segunda fase ela é uma jovem adulta, né? Então tem todos os processos psicológicos, né? Que envolve aquela transição. E algumas revelações aqui também acontecem, né? Eu gostei, como eu disse, tem algumas ressalvas, mas vale muito a pena essa leitura. E assim, foi escrita em 1954. Eu gosto desse contexto assim, da história, né, do tempo. Então, eu acho que valeu muito a pena essa leitura. Bom, o outro livro que eu li também é esse livro aqui. Eu comecei a ler ele em 2019, mas eu abandonei, li até a página 185. E comecei do zero, que é o livro Escrever Ficção, do Antônio
do Luiz Antônio de Assis Brasil, um manual de criação literária. Eu comecei do zero porque é um assunto interessante, né? Aqui ele vai falar sobre o processo da escrita, né? Ele é um professor de escrita criativa lá no Rio Grande do Sul, né? Ele acho que dá aula também na universidade e ele tem oficinas literárias, né? E aqui ele vai falar sobre o processo de escrita, né? Sobre escrita criativa mesmo. Desde a criação dos personagens, do enredo, do espaço, do tempo, do estilo, né? Por que que os autores às vezes escolhem a primeira pessoa ou a terceira pessoa? Fala sobre os finais. Enfim, vai falar, vai pincelar. Mas é uma aula. Eu acho que eu estou falando pincelar, mas isso aqui é uma aula. Para quem quer escrever um livro, eu acho que vale muito, mas muito, muito a pena mesmo. É um livro excelente. É uma aula, como eu disse. Para quem não quer escrever, talvez seja interessante para conhecer como os autores desenvolvem uma boa história, tá? Mas é mais focado mesmo para quem quer escrever um livro. Então, tá aqui a recomendação para quem quer conhecer um pouco mais sobre isso. Muito bom. Li também A Pele da Terra, do João Anzanello Carrascosa, que é o terceiro livro da trilogia do Adeus. O mês passado eu li o segundo, Menina Escreve com o Pai, que eu amei. Gostei muito desse aqui também, mas eu gostei mais do outro. Mas aqui também é uma leitura assim muito agradável, que nós vamos ter a história do Mateus, que é a irmã, meia-irmã da Bia do segundo livro, né? É filha do João, que é o narrador do primeiro livro. E aqui o Mateus vai fazer uma viagem a Santiago de Compostela com o filho. Então, é uma peregrinação, né? Cada cidade que eles passam, ele vai narrando um tempo que ele teve com o filho, os poucos momentos que ele teve com o filho. E é uma questão mais de aprendizado, eles vão andando e vão se conhecendo também. É uma escrita deliciosa, o Carrascosa sabe imprimir lirismo, poesia na escrita dele. Ele é um dos meus autores, assim, disparado, contemporâneo, favorito. Eu acho que ele é o meu autor favorito contemporâneo. Então, assim, amo, só amo, só amo. Recomendo demais conhecer a escrita do Carrascosa. Muito bom. Fechei a trilogia com chave de ouro. O primeiro é muito bom, muita gente gosta do primeiro, mas o meu favorito foi o segundo. E o terceiro também vale muito a pena. Bom, esses livros foram os que eu li. Eu li outras coisas também, vou mostrar alguns aqui. Eu li outras coisas no Kindle que eu comecei, mas não terminei, então não vou trazer aqui outros livros também, porque terminei assim, eu parei no início, então não vou trazer aqui, vou trazer mais as leituras que estão mais adiantadas. Então, estou aqui com a Antologia Poética do Pablo Neruda, que eu gostei não, que eu estou gostando, que é poesia, né? Poesia não tem muito o que falar. Tem poesias boas, que mexem com a gente, que tocam a gente, poesias que não tocam muito assim na gente, não que sejam ruins, claro, né? Mas que não falam muito comigo, mas tem umas que falam muito, né? Uns versos que falam muito com a gente. Então tá aqui, eu tô na leitura, tô na página 112, é uma edição bilíngue, né? Espanhol-português. Vale muito a pena ir para treinar o espanhol também, quem quiser treinar o espanhol. Bom, também estou lendo, voltei a ler esse livro, que é o Sobre Histórias do C.S. Lewis, né? Eu tinha parado, falei o ano passado, eu gravei um vídeo de livros abandonados, mas eu retomei essa leitura e agora eu estou na página 110, né? Ainda falta um pouquinho. Aqui o C.S. Lewis vai fazer críticas literárias, é um livro de ensaios, de crítica, vai falar um pouco sobre alguns autores, né? Sobre algumas histórias. É um livro bem interessante. Tô gostando. Agora, nesse momento, eu tô lendo sobre ficção científica. E está bem interessante, né? Quando eu terminar, eu venho aqui e falo com vocês a respeito. Bom, então essas aqui são as leituras que eu fiz e que eu estou fazendo no momento. Me conte o que que vocês andam lendo. Se já leram algum desses livros, compartilhe aqui com a gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dê aquele joinha. Eu fico por aqui. Espero vocês numa próxima. Beijo grande e até mais. Tchau, tchau.